Oi pessoal, estamos aqui para mais um vídeo do meu canal. Olha só como minha casa tá grandona, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Olha que espetáculo, essa chuva gostosa. Bom, vamos que vamos. Pessoal, vou falar com vocês uma coisa. Eu reparei que as portas da minha casa andam abrindo e fechando sozinhas, entendeu? Então isso é muito sinistro. Eu não sei o que está acontecendo. E também tem um barulho que, se você for reparar, tem um barulho horroroso. Olha. Ó, tem um zumbi. Mas tem um barulho horroroso. Entendeu? Tem um barulho horroroso que fica rondando a minha casa. E se você já assistiu os meus vídeos, os últimos vídeos, é um barulho terrível. E olha, eu ouvi o barulho de um zumbi, mas eu não tô vendo nenhum aqui. Bom, então, gente, mas não tá à noite ainda, tia. Só tá chovendo, tá nublado. Bom, pessoal, então eu vou dar uma ida dormidinha. Olha, eu vou dar uma dormidinha. Vou dar uma dormidinha. E amanhã, meia-noite. Tá tão escuro. tá bem escuro. Acabou de meia-noite. Tá? Aí você só pode dormir à noite, eu não tô podendo dormir agora. Tá meio estranho esse mundo. É, que esse negócio branco aqui? Isso aqui. É uma árvore. Bom, então, como tá a dica, eu vou conseguir dormir cedo mesmo. Então eu vou vir aqui, que eu vou escavar novamente essa montanha, né? Ah, e se você já ouviu o meu próximo, e se você já ouviu o meu vídeo, viu e ouviu e concorda com o que você viu e ouviu, deixa aqui nos comentários pra mim. Tem um barulho bem sinistro e realmente há lendas muito sinistras dentro do canal da Minecraft, entendeu? Eu vou adorar ouvir a opinião de vocês, gente, tá bom? Já vi uma pessoa que não estive, eu já vi um Enderman. Então, mas o barulho que eu tava ouvindo enquanto eu tava gravando não tem nada a ver com ele. Eu também não sei o que é, eu tô tentando pesquisar, mas eu realmente não achei nada. E eu tô sempre olhando para os lados, porque eu lembro que o Enderman apareceu atrás de mim uma vez, enquanto eu e o Backyard estava jogando. Estávamos construindo, era no outro mundo, né? É, ele tem mesmo. Horrível, gente. Horrível, horrível, horrível. E será, gente, o que eu vou achar? Deixa eu te comer. O que eu vou achar, será, hein? Nesse mundo aqui. Tô curiosa. Porque agora eu quero escavar esse lado aqui da montanha até o outro lado.
Mas se ouvir um barulho, eu vou correndo lá pra fora. Eu quero ver o que é que tá acontecendo nesse mundo aqui, gente. E se eu ver que for alguma coisa sombria, eu meto o pé daqui. Te juro. Não vou ficar em um mundo onde eu sou estranho. Já saí do mundo por causa disso. Apesar que quando eu cheguei aqui, tava muito estranho. Tinha alguma coisa que tava me atacando e eu virei pra trás e não tava vendo nada. Eu só sei que eu consegui correr. Isso aí eu sei de mim. Entendeu? Uau, eu tenho que fazer uma torre. Que eu tô pirado porque eu faço uma visão pilhado nessa porra. Clarear um pouquinho, porque os cantos não podem ficar escuros, né? Porque se ficar escuro dá problemas. Ai, gente, tô muito curiosa. E você? Diz aí no comentário como que imagina que pode ser. Tô louca pra ouvir vocês dizer. Será que já parou de chover lá fora? Vou dar uma olhadinha depois. Daqui a pouco minha picareta vai quebrar. Continuando. Camisa de time, esse é o modelo da quebra. Tu pode falar até mal, mas eu carrego o grito no contato só bela. Camisa de time, esse é o modelo da quebra. Uau, que loucura! Sair detonando tudo seria mais fácil se tivesse uma bomba, né? Quer que eu faça? Ia ser show de bola. Por que tomar cuidado? Diz que explode? Não, eu não vou ficar. Não posso. Tô na minha casa imensa. Eu tô quebrando de novo. Bom, eu vou continuar cavando até o final da montanha. E vamos ver o que vamos achar, não é mesmo? Bom, eu acho que eu vou adiantar um pouquinho esse nosso ladinho aqui. Para o nosso vídeo não ficar extremamente chato, né, gente? Olha, gente, esse barulho sinistrão que acabou de acontecer agora aqui no meu canal. Não tem café. Caramba. Você não tá cafando. Tô gravando sim, acabei de ligar agora. Ai, minha nossa, deixa eu ver aqui. Gente, esse barulho tem me assustado bastante. E eu não sei o que é isso. Eu tenho aquelas Maria fofoqueiras. Tem, que fica lá do lado de fora, tudo, vigiando os vizinhos, tudo que passa. Gente, eu tô igualzinha, mas eu preciso saber que barulho sinistro é esse que aparece no meu Minecraft. A chuva tá que chove e eu, gente, eu não sei, eu juro, eu não sei o que tá acontecendo. Porque toda vez que eu tô gravando, aí aparece esse barulho. E eu não sei dizer pra vocês
o que é. Eu juro, eu não sei dizer pra vocês. Eu tô bem curiosa. Gente, eu vou ficar por aqui nesse vídeo. Fiquem com Deus e amanhã tem mais vídeo. Eu tô tentando chegar do outro lado da caverna. Dá uma olhadinha no tampo que já acabei. Mas ainda tem muito mais pra gravar. Fiquem com Deus. Até amanhã.